Muitos bugs no Overwatch podem sim arruinar o seu dia e criar uma confusão tanto quanto nada justa. E aí galera, aqui é o Lion da Central, estamos aqui com o White. E aí White, tudo beleza? E aí galera, beleza? E hoje a gente vai mostrar pra você um bug totalmente bizarro que você pode estar utilizando pra poder ter uma vantagem desonesta em cima dos seus amiguinhos em algumas partidas de Overwatch. Vale lembrar que esse é um bug, ele não deve ser utilizado em partidas PVP e deve ser somente utilizado em partidas fechadas com os seus amigos. Estamos aqui em uma partida fechada, só tem eu e o White, e a gente vai demonstrar pra você como que funciona esse bug totalmente bizarro que permite que você troque de heróis estando fora da sala de spawn, beleza? Então é o seguinte, você vai chegar aqui no mapa de Hanamura, você só pode fazer isso na equipe atacante. Você precisa estar na equipe atacante e vir pra essa posição aqui. Você pode destruir essa cerca pra facilitar o seu movimento, e você vai encontrar aqui um pequeno ladrilho aqui que tá cheio de musgo verde, tá vendo? Você tem essa ponta aqui e o que acontece? Estamos exatamente em cima da sala de spawn da equipe atacante a partir do momento que o primeiro ponto é tomado. Eu vou mostrar a sala pra eles. Então aqui, você pode, galera, conferir aqui, ó. Temos a entrada do ponto de spawn atacante a partir do momento que o ponto é tomado. E o nosso objetivo é estar bugando o jogo para ele pensar que a gente entrou lá e permitir que a gente troque de personagens. Então o White vai estar demonstrando aí, você vai estar vendo agora como que é. Você mira no chão, mira nesta ponta e você utiliza o seu foguete nessa direção. Enquanto você o utiliza, você pode apertar H para trocar de herói. Eu não tô conseguindo, gente, calma aí. Galera, eu vou cortar o vídeo pra parte que eu vou conseguir acertar aqui a troca de herói, tá? Consegui. Então, ó, peguei aqui o Roadhog. Você precisa ser bem rápido, é um bug que, cara, com certeza pra você conseguir manjar disso daqui vai ser uma situação demorada. E é, de novo, se você fizer isso no PVP e o pessoal gravar, você vai tomar no seu rabicó. Então não vale a pena. Tá, mas é legal, cara. É um bug diferente, você pode estar utilizando aí pra brincar com seus amigos. E aí você troca de herói e já tá do lado do point aqui de captura. O complicado, galera, é que a diva ela continua em movimento. Então você não consegue selecionar o outro herói. Ai, quase! Acho que eu já peguei a manha, velho. Não me tira do lugar lá. Aí, boa, ó. Boa, boa. Consegui, galera. Troquei pra Junkrat, aí você vem no ponto aqui, ó, e destrói os seus amigos. Aí, que delícia. Que honestidade. Então, esse é assim que funciona o bug. Ele funciona também em PvP, mas, de novo, você não deve utilizar isso, porque, afinal, é injusto, tá errado e você sim vai... É igual o bug da porta que eu fiz, vocês lembram? É um bug que você consegue entrar com a sombra dentro de uma porta e se curar e voltar pra fora... E continuar tentando pegar o ponto. Não façam isso. E acho que até o da sombra eles já arrumaram, se eu não me engano. Então tomara que eles consigam arrumar esse bug aqui também. Esse vídeo aqui fica já de... Ó, peguei aqui, ó. Peguei Reinhardt. Tá vendo? Então é um bug. Você não deve utilizar ele no PVP. Afinal, você vai tomar no rabicó. Mas aí fica legal pra você poder brincar com os seus amigos. Lembrando que a Blizzard, ela conhece o nosso canal. As pessoas da Blizzard, algumas pessoas conhecem o nosso canal, então provavelmente elas vão ver esse vídeo aqui e podem falar sobre o bug e provavelmente eles vão arrumar. Ou seja, esse vídeo é uma utilidade pública, tá? A gente não tá aqui, compartilha aqui pra você ferrar o PVP dos seus amiguinhos. Vocês estão fazendo esse vídeo, agora ferrou, agora todo mundo vai ferrar o meu PVP. Não, o objetivo desse vídeo é te mostrar esse bug bizarro e servir como uma utilidade pública também pro pessoal da Blizzard estar vendo esse bug bizarro e focar em consertar, beleza? Então, fica aí essa utilidade pública para vocês, beleza? Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos, não só pra você poder fazer isso com seus amigos. De novo, lembrando, em salas fechadas não vale PVP, para você não tomar reporte, e também pro pessoal da Blizzard estar vendo isso e consertar isso, beleza? Wise, tem mais alguma coisa para acrescentar? Não, cara, é só isso. Acho que é isso, galera, por hoje. Beleza, então, galera, não se esqueça de se inscrever, de deixar aquele comentário e de compartilhar este vídeo com seus amigos. Não se esqueça também de checar os outros vídeos da Central. Temos vídeos diários de notícias,
temos vídeos diários de todo o conteúdo gamer relacionado, então é só dar uma checada, se inscrever e checar as nossas redes sociais, beleza? Aí estamos no Facebook, no Twitter, agora também no Instagram, nossa mais nova rede social, o Instagram, e você pode estar entrando no nosso servidor do Discord, que como sempre, tá bombando, beleza? White, quer se despedir? Valeu então, galera, a gente se vê no próximo vídeo, é nóis! Valeu, galera. Aqui foi o Lana Central e o White. Muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais.